Fala, feras, tudo bem? Meu nome é Pedro Viríssimo e bora para mais um vídeo no canal Tem Jogo. Hoje é dia de falar sobre uma empresa que tem um propósito que conecta muito com as pessoas, com o mundo, com tudo que a gente está vendo agora, e eu vou falar mais nesse vídeo, mas de cara eu já fiquei bem empolgado porque hoje é dia de trainee Hackship & Kaiser 2024. Pessoal, bora lá. Trainee Hackship & Kaiser. A Hackt é uma empresa que vem chamando cada vez mais a atenção dos jovens, das pessoas, nos processos seletivos, porque vem trazendo estrutura para o programa. Então, ano a ano, vem abrindo o programa de trainee, vem trazendo inovação, vem trazendo criatividade. E no vídeo de hoje aqui, a gente vai passar tudo sobre esse programa de trainee. Eu não vi a página do processo seletivo ainda, então a gente vai passar junto ali em cada uma das etapas e entender o que tem de novidade, como que você pode se conectar, como você pode se preparar para essa empresa e para esse processo seletivo. Mas antes de entrar na página do programa, eu vou entrar na página da empresa, porque eu comecei falando sobre o propósito, e o propósito da Hackt é algo que faz muito sentido você conhecer e conectar dentro de cada uma das etapas do processo seletivo que você participar, porque vai fazer sentido, pode ser uma grande dica aí, já de cara no vídeo que eu vou deixar para vocês. Bom, abrimos aqui a página do Hackt.com sobre nós, né? Aqui tem o nosso propósito. Nós existimos para proteger, curar e nutrir na busca incansável por um mundo mais limpo e saudável. Inovamos sem medo nessa busca por meio de unidades de negócios de higiene, saúde e nutrição. Pessoal, eu fiz questão de falar sobre o propósito da Hackt porque ele está muito ligado ao contexto que o mundo inteiro viveu nos últimos anos de pandemia. A gente teve ali um momento onde a saúde, a proteção e os produtos de limpeza passaram a ser fundamentais para salvar a vida das pessoas. Então, um dos principais produtos da Hackt é o Veja. O Veja, ele faz parte ali da rotina da maioria dos brasileiros, mas ele passou a ser usado também, além de limpeza, né, para proteger, para eliminar bactérias, para proteger a sua casa de verdade. Então, esses produtos de limpeza, eu dei um exemplo aqui, o Veja faz parte da sua rotina, sem dúvida, mas tem Vanish, tem Finish, tem SPP, vários produtos que fazem parte da linha Hackt tomaram uma proporção muito grande nos últimos anos por conta da pandemia, por conta da limpeza. A limpeza salva vidas, a limpeza pode sim fazer com que sua família viva melhor. Então, esse propósito de gerar, nutrir, proteger é muito relevante, pessoal. Então, fazer essa conexão, entender tudo isso no contexto que a empresa está, sem dúvida, vai ser algo que vai te ajudar dentro do processo seletivo. É um propósito que a gente super compartilha também, e eu fiz questão de começar o vídeo falando disso porque, começando pelo propósito, você com certeza vai ter um caminho muito melhor na preparação do processo seletivo. Mas bora lá agora para a página, que eu sei que é isso que vocês querem. Vamos conhecer como está o Trainee Hackt desse próximo ano. Bora lá, pessoal. Trainee Hackt 2023. Aqui está escrito 2023, mas a maioria dos programas começa no ano que vem. Então, entendo 23, mas vamos ver aqui como vai ser com a Hackt. Tem uma hashtag aqui, vem do seu jeito. Então, a Viviana Aleluia Trainee, o Malaquias Romualdo também Trainee. Eu gosto que as empresas estão cada vez mais trazendo pessoas de recorte de diversidade, então faz sentido. Isso tudo está aqui. Você está a um passo de construir uma história global. Então, quer fazer a diferença no mundo com propósito e pluralidade? Então, está no lugar certo. Trainee Hackt 23 busca talentos que compartilham esse sonho incrível de fazer o mundo um lugar melhor. Então, aqui falando mais de propósito, de pluralidade, eu gostei desse ideal aqui do processo seletivo. Em comemoração aos nossos 100 anos de história no Brasil, convidamos vir você a nos ajudar a proteger, curar e nutrir milhões de brasileiros. Vem se treinar no Grupo Hackt. Então, aqui o propósito que eu falei para vocês de proteger, curar e nutrir já está aqui também na página do processo seletivo. Quem somos e por que trabalhar com a gente? Aqui eles falam mais sobre a Hackt, que é uma multinacional formada por mais de 40 mil pessoas, donas de algumas marcas de higiene mais famosas e confiáveis no mundo. Então, eu trouxe aqui o Veja, tem uma foto aqui, inclusive, de uma mulher segurando um Veja e uma caneta aqui, tá? Uma boa foto. Nós cuidamos de quem amamos, isso é de fato. Então, aqui você vai ter a oportunidade de liderar seu impacto em um ambiente aberto, onde todos podem ser quem são e você pode explorar o máximo do seu potencial. Vem do seu jeito, vem fazer a diferença. Pessoal, acho que a Hackt deixou bem claro ali esse ponto da pluralidade, que também está ligado à diversidade, de você ser quem você é. Então, uma empresa, quando vocaliza isso nas páginas dos processos seletivos, está dando uma abertura muito grande para falar sobre diversidade, para ter pessoas em recorte de diversidade. Então, vale super a pena você que está dentro do recorte, você que está aqui no canal Tem Jogo, se inscrever nesse processo seletivo. E se você também não está, vale a pena se inscrever também, porque é uma empresa que tem um ambiente diverso, aberto e inclusivo. Pelo menos é o que a gente está vendo aqui no processo seletivo.
Nossas marcas, aqui já falaram de várias marcas, eu trouxe aqui, Veja, mas tem Passe Bem, tem Easy Off, tem SBP, tem Ola, tem Vanish aqui, tem mais algumas outras que eu não conheço, mas tem Sustagem, pô, Sustagem, não sabia, que era uma marca também na Rect, mas são marcas que fazem muito, muito, muito sentido você se aprofundar. Aqui eles falam sobre propósito, então, mais uma vez, proteger, curar e nutrir, fala sobre a nossa luta, essa é uma parte legal, fazer com que o acesso à higiene, ao bem-estar e à nutrição de qualidade seja um direito e não um privilégio. Pô, interessante isso. Gostei, Rect, vou dar uma lida aqui na bússola também e depois eu comento sobre essa parte. A bússola vamos entender aqui, no meio tá fazer o que é certo sempre, aí tem quatro pontas, né, que tá buscar oportunidades, batalhar pela excelência, construir sucesso compartilhado e colocar consumidores e pessoas em primeiro lugar. Bom, pessoal, aqui eles falaram essa parte de bússola e de visão e de propósito da Rect tá, para mim, de uma forma muito clara, destacando o que eles esperam dos trainees. Então, já disseram ali que ter acesso à limpeza é um direito e não um privilégio, isso é forte, isso fala sobre inclusão, isso fala também sobre o contexto, estudar muito o contexto, pessoal, estudar o papel da higiene, da saúde nos últimos anos vai, sem dúvida, te ajudar no processo seletivo, porque acho que esse ponto de privilégio e direito tá ligado a isso, né? Então, os produtos darem acesso, os produtos terem cada vez mais, impactar cada vez mais pessoas, você conseguir que as pessoas consigam comprar esses produtos, acho que tudo isso tá ligado também a todo o contexto que a gente está vivendo e da limpeza e da saúde para as pessoas. E na parte da bússola ali, estão falando de buscar novas oportunidades, sucesso compartilhado. São todas soft skills, então você trazer um case na sua vida, uma história que você teve sucesso com várias outras pessoas, que você trabalhou em equipe, uma vez que você conseguiu identificar novas oportunidades, seja na sua área de trabalho, seja no estágio, seja na faculdade, são coisas boas ali que também vocês já devem estar aptos a fazer, porque a gente fala muito disso aqui no canal. Conectar as soft skills que você tem com os valores, com o propósito, com o que a empresa pede ali dentro do processo seletivo de treinamento. Bom, passando aqui, a gente vem sobre o programa. Então, é um programa de 18 meses, você vai conhecer diversas áreas e participar de projetos multifuncionais, então, job rotation, e não acabou, você terá muitos treinamentos que vão te ajudar no crescimento da empresa. Então, 18 meses, job rotation, treinamento. Se liga nas áreas das quais você poderá fazer parte. Então, tem marketing comercial, finanças e supply, tipo, grandes áreas de negócio aqui. E aqui eles têm uma descriçãozinha para cada uma das áreas e mais foto das pessoas aqui com os produtos. Pô, Rect, se quiser mandar um beijo aqui para casa, aceitamos. Por onde você vai trilhar? Aqui tem algumas coisas do processo seletivo, então você vai coordenar projetos de alto impacto, programa de atuação e desenvolvimento nas áreas, né, comerciais, então você vai conhecer ali no campo, possibilidade de experiência internacional, bom, atuar em diversas áreas, projetos inspiradores, proximidade com a liderança e acompanhamento de mentoring com RH. Então, basicamente, coisas que existem, né, no programa de trainee, você está próximo de liderança, participar de projetos, está com mentores, salários beneficiários, competitivo, relativo, a gente imagina que seja bom, né, mas não tem o número aqui, salário competitivo, plano de saúde odontológico, vale refeição, previdência privada, é um bom benefício, previdência privada, a gente não vê sempre isso dentro dos processos seletivos. De em pé, seguro de vida, lojinha de produtos Rect, então você vai poder provavelmente comprar Vanish com desconto, Short Friday e PLR é bom. Hiring bônus no momento da contratação atrelado à permanência de 24 meses, gente, e isso é muito bom. Em inglês aqui, eu vou até voltar aqui, pessoal, porque esse é algo novo, eu nunca tinha visto hiring bônus dentro do programa de trainee. E aí, o que é um hiring bônus? Não sei se é exatamente esse ou da Rect, mas trazer a minha experiência. Hiring bônus geralmente é um dinheiro, uma quantia que você ganha por entrar na empresa, como se fosse um bônus, né? É um bônus de contratação. Você tem o seu salário, mas a galera fala, pô, por você estar aqui, parabéns, vamos te dar mais X dinheiro. Então, isso é um hiring bônus que está atrelado ali a 24 meses, então você deve ter que ficar 24 meses na empresa para pegar tudo, deve ter alguma coisa ligada a isso, mas o programa tem 18, então se você ficar todo o programa mais 6 meses, é uma forma que a empresa entende de estimular, de motivar você a reter talentos, né? E inglês também, eles colocaram inglês ali, tá escrito inglês, mas a gente imagina que deve ser um curso de inglês, então, legal. Pré-requisitos, período de formação, dezembro de 19 a julho de 23, tecnólogo, bacharel ou licenciatura, disponibilidade e flexibilidade para viagens constantes, disponibilidade para residir em São Paulo e ou outros estados e alinhamento com a cultura, basics. Jornada de seleção,
inscrição Maestrades Online julho, dinâmica com RH agosto, dinâmica com a liderança agosto, entrevista com o Vice President, vice-presidente aqui, agosto, admissão setembro de 23. Então, realmente, pessoal, o programa começa em 23 ali no último trimestre. Então, programa de Training Hack 2023, por mais que ele vai passar por 2024 com 18 meses. Aqui embaixo tem um Seja Training Hack, você vai cair na página de inscrição. Gente, gostei do Training Hack. Então, a gente falou de inovação, de uma empresa que vem evoluindo, né? Então, benefícios muito atrativos. Uma proposta de cultura muito clara, de missão, a bússola, vale a pena vocês estudarem a bússola também ali, tem mais coisas dentro das áreas, entender as áreas e conectar as áreas, a sua experiência, conectar as marcas. Para empresa de bens e consumo é fundamental que você conheça as marcas, cada marca tem um propósito, cada marca tem uma conexão com uma parte da empresa. Então, a gente falou de SBP, mas a gente falou de Vênus, a gente falou de Sustagem, são clientes diferentes, são pessoas diferentes que consomem esses produtos. Então, conhecer as marcas e quem é o cliente é algo que também você que chegou até o final do vídeo recebeu de dica adicional, além de escolher bem a área. Vale a pena, pessoal, escolher a área, entender se faz sentido, é um programa bom, um programa estruturado, é um programa que é competitivo, mas eu acredito que com esse conteúdo você vai estar, assim, mais próximo da vitória, mais próximo do jogo. Deixa aqui seus comentários, deixa aqui suas dicas, deixa aqui sugestões para a gente gravar melhor, porque sem dúvida a gente está acelerando, a gente quer cada vez mais conteúdo. Deixa sua curtida também, se inscreve no canal, assistam outros vídeos. A gente fala que o vídeo da empresa é só um dos vídeos, né? Mas tem uma lista ali das dicas do Pedro, que eu falo sobre etapas da entrevista, fale sobre você, dinâmica de grupo. Vão ter duas dinâmicas de grupo e provavelmente a estratégia vai ter que ser diferente. A primeira dinâmica é a dinâmica com a liderança. Então, entender sobre a dinâmica de grupo, entender sobre o seu pitch, como que você vai exercitar, provavelmente você vai ter que fazer, porque tem dinâmica de grupo, entrevista com VP. A gente já tem vídeo também sobre entrevistas com CEO, com VP, entrevistas finais. Então, vale a pena assistir todos esses conteúdos, porque vai ajudar você a chegar no pódio, porque lá é o lugar de quem tem jogo. Muito obrigado, pessoal, e vamos pra cima, que tá só começando, tem muito vídeo bom ainda por aí.